Olha só, na nossa casa, né? Na casa da minha academia, mas a Alcione também mora aqui em Campinas. A gente mora tão perto. É. E aí hoje vai sair, ai meu Deus, o tão esperado leg day. Eu vou fazer o treino da Alcione, gente. São 7 horas da manhã. Em jejum. Em jejum. A mulher treina 6 da manhã, né? Eu acordo muito cedo, mas eu tenho ali um processo, namastê até eu acordar, né? Não, hoje já foi 7 horas da manhã treinando com a Alce. A Alce tá em off, gente, tá comendo. Tudo mais um pouco, tá forte, olha o tamanho das pernas dessa mulher. E, né, Aline Guerreira. Bora. Vamos lá. Tomar um pré-treino. Posso tomar um pré-treino, né? Pode. Tá, vamos tomar um pré-treinão então pra... Vou representar. É bem preciso. O Team Integral representando a Aline. O Team Darkness representando aqui, a Alcione. Eu nunca precisei fazer isso. Pra tipo, minha... fazer um shot de carbo antes de dormir. Não. Sempre foi normal, refeição normal e pau pra toda obra, vamos lá que... É, bem, a mulher assim... é raiz, né? Não, ela é raiz, essa galerinha aí Nutella que... Às vezes precisa de um pré-treinozinho pra dar um up, porque depende do dia anterior, como que foi cansativo e tal. Mas até pré-treino também eu meio que é muito raro eu tomar. Sim, eu gosto de tomar no dia de inferiores. Então, assim, e quando eu sinto a necessidade, né? Então, tem pessoas que tomam o pré-treino todos os dias, mesmo sem ter essa necessidade. Como a gente já conhece o corpo há um tempo, sim. Então, hoje eu tô cansada, vou treinar, preciso de uma demanda energética maior. Aí eu tomo. Agora, se eu vou treinar, por exemplo, nos superiores, tô descansadona, aí eu tomo creatina. É. Ó, inclusive, eu trouxe o Hilger, Alcione, vai tomar o da Integral hoje. E aí eu já misturo com a creatina. Vamos fazer o teste hoje. É de Bubble. Ele tem gostinho de chiclete. Tem gostinho de chiclete. Sabe chiclete Tutti Frutti, aquele rosa, babalu rosa? Ele tem gostinho disso. E o bom, que ó, tô em jejum, tomando agora de manhã, as chances de você passar mal com o pré-treino são grandes. Mas o Hilger, já falei isso em outros vídeos, vou repetir. Ele te dá a energia na dose certa. Então não é aquele pré-treino que você passa do ponto. Sabe aquele que você fica, às vezes, hiperventilando e daí você acaba que atrapalha o seu treino ao invés de ajudar? Ele não. Ele tem a concentração ali dos ativos dele que faz com que você tenha maior força, maior energia, que você treine melhor, só que é no ponto certo. Acabou o treino, esgotou a energia, não tem rebote, você não fica mal. Ele é incrível, gente. Tem vários sabores, mas esse de Bubble Gum é o que eu mais gosto. Começando a ficar curioso. Assim, só pra eu saber. Você zera a máquina? Você zera a extensora? Quanto que é essa aqui? Ah, eu zerei terça-feira. A da outra academia daqui. Vamos ver, né? Vamos ver. Pra zerar, mas zera. Gente, uma coisa que a gente tem que pontuar, a Alce é aquela mulher que ela representa a mulherada que curte treinar pesado. São 11 anos aí, né, Alce? 11 anos. 11 anos. E ela treina... Ela treina muito mais pesado do que muito marmanjo, mas muito marmanjo. Então a mulherada que gosta de treinar pesado, ela é uma inspiração. É a verdadeira bodybuilder raiz, sabe? Aquela atleta que não tem tempo ruim, né, Alce? Dá o melhor, né? Dá o melhor, é superar, né? A minha base é do powerlifting, né? Foi onde eu me descobri no esporte, na musculação em si, onde eu adquiri força. E hoje eu tô no fisiculturismo através do powerlifting, né? Foi onde tudo começou. Aí eu fui pro power, pro strong e pro fisiculturismo. E eu participava das três modalidades juntas, né? Em off eu participava das duas de peso e em pré era só o fisiculturismo. Então essa base de treinar pesado veio do powerlifting, né? Do power. Você já teve um começo ali te direcionando a treinar com base de força, né? Sim. Então, justifica essa mulher forte, né, em todos os sentidos que... Esse semana eu fiquei bem feliz, que o presidente da federação, da GPC, me mandou ontem, que saiu no diário oficial dos recordes, né, internacionais, que eu sou brasileira em 10 anos, que ninguém bateu ainda o recorde do supino. Ah, que demais, me senti muito lisonjeada por isso. Ai, que legal. 10 anos ninguém conseguiu tirar o teu recorde. Ainda não. Ó, mulherada, qual que foi o recorde? Só pra 130 gente... 130 no supino. 130 no supino. Supino quero real. Que você comenta aí, sem mentir. Quem aí faz 130 no supino? Comenta, quero saber. Serão 3 séries dessa extensora com 21 movimentos. E com a isometria. Eu fiz... Nossa, tem muito tempo que eu fiz essa extensora. Muito tempo. Segura pra não sair voando. É assim, ó. Passa. Não.
Bora. Bora. Lá em cima, vamos. Mais uma. Segura, segura, segura aqui. Segura, segura. Vamos. Vamos, Aline, vamos, vamos. Bora, lá em cima, lá em cima, lá em cima. Vamos. Mais duas, vamos, vamos. Mais uma. Ai, meu Deus do céu. 10, quer que diminui e continua ou não? Deixa essa. Vamos para o próximo exercício? Tá. Deixa você com energia ainda para os próximos. Começamos agora. Foram só duas séries. Ela fez 5 a mais, mas eu mantive o peso zerado. Ponto para mim. Vamos pro próximo. Agora eu não sei se eu consigo ir pro próximo. Sai da... Segura as pernas. Tem escadinha para testar. O próximo vídeo vai ser a Oceane treinando com câmera, o Braguinha. Que isso, agora eu. Desafio. O Braguinha não sai nos vídeos treinando, então agora... Eu faço questão de filmar isso aí, tá? Não, eu filmo pra você. A gente arruma o câmera 2 pra filmar o Braguinha treinando. Sobe. Curte, né? Às vezes, chama atenção, né? Muita gente que curte. Estilo de treino diferente, né? Você tá acostumado a treinar com... Se bem que eu faço as duas... É, porque a gente treinos. Tá fazendo bisete ali com passada. Não é fácil. É. O tempo que recupera, tá ali fazendo tá a passada. Ali fazendo a passada. É o descanso. É o descanso. Descanso é a passada. Eu treino dos dois modos. Tem treino que eu faço mais repetição e menos carga. Tem treino que eu ponho mais carga e menos repetição. E aí, tô faltando ar. Tá vendo? Tá vendo? Bem que não sou só eu que tô faltando ar. Bora, Luiz. Vamos. 3. Bora. 4. 5. Vamos. 7. Forçado. 8. Vamos 10. Vamos 10. Tá. 9. Mais uma. Passadinha, tá? Tô indo pra passadinha. Tô indo. O relógio até bugou, peraí que vai dar conta da a frequência. Enquanto isso, Alcione, vou pôr peso ali. 162, ó. Coisas leves. É. Até com a boca seca. Não, e gente, detalhe, é o segundo exercício, né? Agachamento, leg, aí a passada conjugada. Daí vamos voltar pra cadeira, porque a primeira série de cadeira foi só pra aquecer. Então depois desse aqui a gente vai pro leg. Vai pro leg. Depois a gente volta pra cadeira. E aí a gente faz um de glúteo e descansa. E casa. E descansa. A gente faz e já era. Morreu. Faz e descansa. Vai pôr mais? Ah, eu vou pôr um contrapeso pra não sentir como que é. Porque eu tô achando. Porque que acontece, ó. É um contrapeso, mas é o contrário. Então ele vai impulsionar pra agachar rápido. Sim. Né? Aí na subida não tem... Vou botar aqui na trava pra você. E o bom é que assim, tem uma trava de segurança, então se travar, é só soltar, que não vai esmagar ela. Tá vendo? Essa travinha ela vai pra lá, a gente deixou ela pra cá, pra não ter risco de... Pesou, né? Opa, era isso que eu queria, um cara de sofrimento dela, né? Por favor. Bora, Alce. Vê se vai.
Vai sim, tô aqui. Vamos. Bora. Bora. Um. Oitava melhor do mundo, hein? Dois. Bora. Três. Vamos. Quatro. Vamos. Cinco. Bora. Seis. Fácil, hein? Sete. Oito. Nove. Vamos. Dez. Bora. Cinco. Vem, vem. Cinco. Vamos. Na raiva. Um. Bora. Dois. Vamos lá, estou com você. Três, quatro, cinco. Vem. Sem parar, vem. Três. Bora. Quatro. Bora. A última, Alcione. Vem. Esse contrapeso não tem nada de contrapeso, isso aí. Não, puta que pariu. Não pode tirar. Pesa mais. Então vamos tirar. É? Não, não, essa carga aqui, a minha humildade. Não, contrapeso a minha, é. A minha humildade não, meu ilusão pura. Não existe contrapeso aqui. 40, 40 mais 30, 70, 80, 90. Ali tem quanto? 15? Tem. 90? 25. 100, 115. Aparelho. 115 mais 90 do aparelho. É, pezinho. Queria ter feito mais, gente, mas vai ter próxima. Vamos, Aline, vamos. Dois. Agora que eu tô ajudando, vamos. Três. Bora. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Força, vamos. Sete. Bora. Oito, vamos mais duas, vamos mais duas. Ai. Nove, só mais uma, Aline, vamos. Vamos, vamos, vamos. Ai. Boa, garota. Ai, velho. Não, a minha vida já acabou naquela extensora, velho. O Braguinha tá se divertindo. Você tá doido, 500 quilos no leg. É isso? Isso porque ela tem né? Duas hernias, né? E tem ainda o joelho com limitação. Olhando pra carga.
Será? Será que sai? Será que é melhor diminuir ou tentar ver quanto sai? Deixa o marido na contenção também. Ah, gente, é melhor diminuir ou tentar ver quanto sai? Gente... Tem peso, hein? Deixa ele na contenção aqui do lado e aumenta um pouquinho a trava. Sobe um pouco mais. Tem que ter o pé no chão, né? Uma coisa, eu me desafio a fazer o treino dela, mas eu também tenho total consciência do limite ali de segurança, né? Então eu tô pensando, se eu faço com a carga dela, se diminui um pouco. Ela tá falando pra deixar com a carga dela, o Tia vai ficar ali perto também, a gente vê quanta sai. Também eu vou tentar tirar, se eu ver que não descer nem duas, a gente diminui e faz. Mas assim, amplitude um pouco reduzida. Se eu tirasse um pouquinho, eu conseguia descer mais. Mas por segurança, eu não quis descer pra não correr o risco de pinçar a lombar. Fez muito bem. Fez fácil. Bora. 12. 15. 2, 3, 4. 15 repetições mais 5 de geometria. Mais uma paradinha. Ó, só recapitulando então, a gente fez a extensora pra gente preparar, depois fizemos a extensora 21. Viemos pro agachamento pêndulo, fizemos o agachamento bisete com passada, fizemos um leg pesado e agora estamos nesse hack. Ele é um hack horizontal, gente. Ao mesmo tempo que ele é confortável, por causa das costas, né? Pra quem tem os bichinhos nas costas, ele é pesado. É, né? Trabalha justamente a musculatura que a gente tá treinando, que é o quadríceps, então. Você sente toda a tensão da carga no quadríceps. Eu tentando subir. Começou agora, vamos. Vamos. Bora, vamos. Três, bora. Bora que dá, bora. Respira. Um, dois, três. Subiu. Vamos. Bora, Lino. Mais três, bora. Vamos. Falhou, dá mais duas. Dá mais duas, tem que dar, vamos. Bora que dá, bora. Um, dois, três, e... Foi, sobe. Isso, vamos lá, só duas. Vamos, Marinho. Uma, mais uma. Bora. A última, só sai daqui quando fizer todas. Mais uma só, vamos. Vamos. Tá subindo no ponto, vamos. Um, dois, três, eu ajudo, vamos. Agora é uma. Bora. Boa, garota. E uma vez. Tá vendo o que deu? É só forçar mais um pouquinho que vai. Estão gostando? Comenta aí se estão gostando. Vamos pra mais uma cadeirinha extensora? Aquele meme, sabe? Seis amarelo. Assim, ó. Faz até não aguentar ou faz em segurança do dia? 7, 8. Aí eu vou começar. Eu vou mais sentar e é bom. Gostoso.
É bom que eu tô voltando também, tem mais de, desde o Olímpia que eu não treinei e eu voltei essa semana, então hoje é que dia? Quinta-feira, eu voltei a treinar segunda, depois de 20 e poucos dias sem treinar e uma gripe muito forte, né? É bom que a gente sabe como que tá. Sim, sim, não, a Alce tá voltando, eu já senti qual é a pressão, vou começar a fazer um preparo físico e aí daqui um tempinho, na hora que você tiver já engrenadinha no off, fazendo tudo certinho na preparação, a gente vai treinar de novo. Treinar de novo. Vamos treinar de novo e vamos desafiar um treino de costas. O quê? É, perna eu sei que ela treina, então a gente vai agora vai pra parte superior, né, Aline? Precisa mostrar como você treina na parte superior. Sim, é, e com certeza o meu treino é totalmente diferente do seu, mas vai ser um desafio. Bora, topo. Faço na... Com a minha carga, você faz com a sua, mas aí eu sigo a dinâmica do seu treino, exatamente, que a gente tá fazendo hoje. Pronto. Será, gente? Comenta aí, vocês acham que eu aguento fazer um treino de costas? Vocês já viram o tamanho das costas dessa mulher? Não, vamos ver até onde você vai. Vamos ver até onde eu vou, eu gosto de desafio. Então. Combinado então, hein? Bora. Vamos. 7. Bora. 9. 2, isso, mais em cima. Isso. Bora. Vem. A última aí foi. Bora. Vamos. 6. Bora. 6. 7. 8. 9. Dá mais 1. 2. Vamos ali. 3. Vamos. 4, só mais uma. Sobe. 5, 4, 3, 2, dá mais 5. Lá em cima. 5, 4, 3, bora. 2. Respira, vamos. 1, 2, 3, 3, 4, bora. 1, 2, vamos. 3, bora. 4, dá mais uma, vamos. Vai mais 5 que dá, deve, vamos. Funcione. Vamos, mais 5, só mais 5, vamos. Vamos, sobe. Ah, era cinco. Segurar. Não, vamos, desce. Bora. 4, 3, 2, 1, segura, agora segura. 2, 3, e desceu. 5, 4, 3, 2. Tá viva. Tá viva? Meia fase, né? Meia vida. Ai, pode encerrar o vídeo, tá aí? Então, gente, deixa seu like. Não, me dá um minuto que eu... Curta, compartilhe, deixa seu like. Deixa lá o comentário do próximo vídeo que vocês querem ver. Eu com a Aline. Com certeza vai ser superior. E é o que a gente sempre fala pra vocês sobre o ambiente que você convive, né? O ambiente que você convive, ele te funciona, né? A gente é a soma das 5 pessoas que nós mais convivemos. E aí foi ele tá nessa osmose, nesse contexto, que ele se motivou e teve o resultado e tá, né, tá decolando. Então, dá uma analisada aí no ambiente que você convive. Quanto mais pessoas estiverem próximas de você, pessoas que você almeja, pessoas que você admira, sempre alguém que esteja onde você quer chegar. Tem que correr com os bons, gente. Voar com quem quer voar e andar com quem Exatamente. Quer andar, né? Então, a mesma coisa, esse privilégio de eu estar treinando com a Alce. Eu tinha essa noção, eu sei o quanto ela é forte, eu sei da história dela. Eu sei que eu ia sofrer, entre aspas, mas de ter essa experiência, de estar treinando com você. Pô, você é uma referência master de mulher forte, você é mãe, né? Então, é o exemplo de mulher guerreira, de mulher batalhadora. A 8 melhor do mundo, a gente pôde acompanhar. Ó, tá arrepiada, lá em Las Vegas, toda essa história, então... ter treinado com você, você sabe que foi muito, Obrigada. Muito, muito bom. E comenta aí, gente, vocês estão olhando minha cara aqui sofrendo, parabéns, né? Parabéns, que você representou. Eu represento. Mulher, né, Fia? Mulher. A gente não desiste. Eu sei dos meus limites, a gente vai até onde dá, mas desistir nunca foi a opção. Pronto. Qual que vai ser o próximo treino, então? Costas. Costas? Então eu vou lançar mais um desafio. Se ela tá me desafiando a treinar costas com ela, eu desafio a gente trazer um atleta da Darkness. Porque aí você se desafia pra treinar com ele e eu me desafio pra treinar com você. A gente treina nós três. Nós três. Fechado. Quem será o próximo Darkness? Quem aí? Que em atletas Darkness que estão assistindo. Quem quer aí, quer vir topar esse treino com a gente, comenta. Que o próximo vídeo, então, vai ser nós três. Pronto. Beijo!
Beijo, gente. Até a próxima. Curte, comenta e compartilha.